is not a place to come and go as we please. It's a house we enter in, then commit to never leave. So lock the door behind you. Diante de Deus, neste altar do Senhor, e diante dos nossos irmãos e amigos e familiares, eu quero prometer-te algo. Na verdade, não é prometer, né? É obedecer ao Senhor. A Bíblia disse que o que acha uma esposa, acha o bem e alcançou a benevolência do Senhor. E essa benevolência não vem, ela é a graça de Deus, mas ela vem com responsabilidades também. Nenhuma graça vem sem responsabilidade. E a mesma Bíblia que diz que alcançou a benevolência do Senhor, o Senhor também disse: marido, amai vossas mulheres como Cristo amou a igreja. E assim mesmo se entregou por ela. Assim mesmo se entregar. Essa é uma das coisas
mais difícil para o homem se entregar à sua mulher. O orgulho masculino, a luta contra isso dentro do consciente do homem. E se não fosse pouco, a sociedade vai contra tal homem que tenta se entregar em amor à sua mulher, dizendo que isso é sinal de fraqueza, ou que a mulher vai montar em você, vai aproveitar de você. O homem quer a mulher, o homem quer que a mulher ame, se dê, se mate por amor a ele. Mas o conselho da palavra é que eu seja como Cristo, que a si mesmo se entregou pela igreja. É uma entrega sem dependência, sem depender de troca. Se você fizer isso ou eu farei aquilo, não é assim. É ser homem de se entregar de verdade, de conquistar pela entrega de si mesmo. Ou foi a igreja que amou Jesus primeiro? Ou não foi Cristo que nos amou primeiro a nós e suscitou pelo seu amor o nosso amor a ele? Para que a santificasse, tendo purificado por meio da lavagem de água pela palavra. Para santificar. Santificar significa separar para si mesmo. O homem tem medo de se entregar à mulher com medo de assim fazer. Assim fazendo, essa não se dê a ele. Sendo que na lógica de Jesus é justamente ao contrário. O entregar-se por ela é o que separa, é o que a separa para mim. E assim a purificamos pela palavra, pela água da palavra. E nesse ato de entrega se ganha autoridade, não para dar discurso, mas sim pelo exemplo, purificando o relacionamento, purificando de tal lixo social e cultural que faz o homem competir com a mulher e faz a mulher ter medo de amar cada vez mais o homem. Para apresentar a si mesmo, mulher gloriosa, sem mácula, nem ruga psicológica ou emocional ou afetiva, nem coisa semelhante, porém pura e sem defeito. E esse trabalho tudo depende da entrega corajosa do homem em amor à sua mulher. Porque somos membros um do outro. Já não somos dois, mas uma só carne. Este é o meu e o nosso exemplo. Como Cristo amou a igreja, assim devo eu amar você. E hoje, diante de Deus e dos nossos amigos, eu te digo, eu te amo. Meu amor, Modengo, vida minha, meu príncipe. A nossa história começou a ser escrita no dia 18 de abril de 2008, ali na Espanha, quando você me pediu em namoro. Mesmo sem sabermos, Deus começava ali seus planos, que são maiores que os nossos. E como ele faz tudo perfeito, conosco não foi diferente. 3 meses se passaram e eu vim para a Inglaterra e você ficou ali na Espanha, onde os planos de Deus começavam. Enfrentamos muitas coisas, altos e baixos de um namoro à distância, mas superamos tudo isso. Com o passar dos anos, mesmo à distância, eu comecei a gerar você em minhas orações. Não teve um dia sequer, nesses 3 anos separados, que eu não orei por você, para que os propósitos dele se cumprissem na sua vida. E que se fosse você mesmo que ele tinha preparado para ser o homem da minha vida, que ele fizesse com que os nossos caminhos se cruzassem novamente. E assim ele fez. No dia 13 de maio de 2011, você veio para a Inglaterra, onde aqui começava uma nova história nas nossas vidas. Você foi a resposta das minhas orações.
Deus me deu você e ele trabalhou na sua vida para que a nossa história tivesse sentido. Posso te dizer que nesses 3 anos e 4 meses de noivado, você tem superado todas as minhas expectativas. Se mostrou um homem íntegro, de caráter puro e sincero e que ama a Deus acima de todas as coisas. E eu não poderia ter escolhido um homem melhor para caminhar ao meu lado, rumo à eternidade. Nós somos a prova de que o amor tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. Saiba que você é o sonho mais real que Deus me fez viver. Te confesso que hoje, nesse dia lindo que Deus preparou para nós, o nosso dia 5 de setembro de 2015, tão sonhado, planejado, gerado em orações, eu ainda sinto o mesmo frio na barriga, as pernas estremecerem e o coração bater mais forte, como quando te vi em 2011. Obrigada por me ensinar a ser uma pessoa melhor, por me amar, respeitar e ter tanta paciência comigo. Prometo te retribuir à altura, te fazer feliz, realizado, amado e cuidado por todos os dias das nossas vidas. Sei que os anos irão passar, mas o meu amor por você não passará, porque a nossa aliança foi selada na eternidade e que isto baste para alimentar o nosso amor para sempre. Que os meus sonhos e os seus sejam nossos sonhos. Que os meus planos e os seus sejam nossos planos. Porque a partir de hoje nos tornamos uma só carne. Saiba que aonde quer que fores eu irei. Aonde quer que pousares, ali pousarei. Eu te amarei por todos os dias da minha vida. Uhul! Tome-lhe beijo.